Durante rondas, a equipe da Polícia Militar acabou então visualizando um homem. Ele estaria nervosão com a atitude suspeita. Diante disso, foi realizada a abordagem. Durante a busca pessoal, foi encontrado no bolso do indivíduo uma substância análoga à cocaína, que acabou então sendo apreendida durante esta abordagem padrão feita pela polícia. Ao fazer a checagem via CIOSP, com o nome do indivíduo, pôde-se constatar que ele teria várias passagens, inclusive passagem por tráfico de drogas, roubo e também latrocínio. Diante da verificação CIOSP, também pôde-se constatar que ele deveria estar fazendo uso de uma tornozeleira eletrônica. E aí os policiais perguntaram onde está a tornozeleira. Ele disse que teria rompido há cerca de 20 dias, teria vindo do município de Sinop e estaria hospedado em um hotel aqui em Guarantã do Norte. Os policiais fizeram então os procedimentos e foram até o hotel com o homem. Chegaram lá e encontraram uma Bíblia com o nome dele, que não era o nome que ele tinha passado. E aí vem a questão, ao fazer a checagem, mais surpresas. Uma vasta ficha criminal. O homem acabou então sendo conduzido para a delegacia da Polícia Judiciária Civil e agora está à disposição da Justiça. O fato aconteceu na Rua dos Cajueiros, aqui em Guarantã do Norte. As imagens são de Hélio Barros, Jones Luz, para o jornalismo da Record.